Olá, gente. Mais um vídeo Caio Alemão aqui, diretamente da Alemanha, atualizando vocês. E antes de começar, vou pedir desculpas para não poder responder todos os comentários. Fico contente que vocês comentam os meus vídeos. Fico lendo também. Muitas vezes só faço o dedão ou o coraçãozinho, mesmo querendo mesmo escrever alguma coisa, mas eu estou recebendo tantos comentários e tantas perguntas de muita gente que eu não tenho condições. Nas últimas, só para vocês terem uma ideia, nas últimas 2 semanas eu tive de 5 a 6 mil comentários. Então está ficando difícil para mim respondê-los, mas eu estou nessa, eu vou olhar, vou ver e pode demorar um pouco, tá bom? Mas eu sou muito grato para você que assiste aqui os meus vídeos e fica ligado e dando comentários. Valeu, gente, mesmo. Pois é, gente. O governo está incentivando a população a fazer estoque de comida, bebida, etc. E isso já bem-vindo há mais tempo. Já fiz vídeos a respeito. Vou mostrar a playlist aqui em cima também no vídeo sobre o meu estoque de comida que eu já fiz há, sei lá quanto tempo faz, 2 anos atrás. Mas atualmente, com o novo vírus que nós estamos tendo, então o governo mais uma vez, pelas mídias e tal, está incentivando as pessoas para fazer um estoque no mínimo. Antes era de 10 anos, agora são de 14. De 10 anos, de 10 dias, agora são de 14 dias. Pensando que o tempo de incubação é de 14 dias. Se bem que agora a gente já sabe, a incubação é de 24 a 27 dias. Né? Então, ele pede então para você fazer comprinhas, guarda no seu apartamento, na tua casa e tal. E por causa de, pode ter uma hora dessa um blackout, quer dizer, ficar sem energia. Pode surgir uma catástrofe como enchente, como ciclone, vento forte, né? Ou um ataque terrorismo, etc, etc. E além disso, uma epidemia, certo? E eles chamam isso de Notfallvorrat, né? Não sei agora em português nem. Vocês vão me ajudar outra vez aqui no vídeo, porque eu não me lembrei de traduzir essa palavra. Notfallvorrat. Mas o que acontece? Como é que ele pode incentivar as pessoas, se a maioria hoje em dia mora num apartamento pequeno, nem não tem lugar? Muita gente do povo alemão hoje em dia também não tem mais condições financeiras, certo? Outra coisa, isso. Então tá difícil, né? E além do mais, o pessoal hoje em dia está confiando tanto na nossa indústria, no governo, etc., que eles não pensam em fazer, né? Agora, a geração mais velha, que passou a guerra, etc., eles têm. Mas a maioria da minha idade, ou mais novo, eles têm no máximo para 1, 2 dias e acabou-se. Né? Imagina o que acontece se de repente realmente acontecer um caso desses, né? Então, sobre o que é indicado para fazer compras, etc., eu ainda pretendo fazer um outro vídeo detalhadamente. Tá? Então, ele também fala de montoeira de água que a gente precisa para cada pessoa, etc., etc. Então, sobre isso, eu vou futuramente fazer um outro vídeo. Gente, estou curtindo fazer uns vídeos para vocês. Fico super contente porque eu sempre leio de novo e vocês me mandam uns comentários, olha, que mexe muito comigo,
que com as palavras de vocês me apoiam, me incentivam também de fazer outros vídeos e vocês gostam. E olha, eu fico muito feliz de poder uma outra pessoa ajudar e talvez de deixar refletir, de ver as coisas de outra maneira, de abrir a mente. Gente, muito, muito obrigado mesmo. E fico até arrepiado um pouco, né? Abração, fiquem bem, se cuidem e desejo tudo de bom para você e um ótimo domingo. Abração.